A gente preferia viver sem prazer e sem relação sexual do que viver com o que a gente tinha. Aos 4 anos, eu já comecei a perceber que realmente elas eram meninos. E nós somos as primeiras gêmeas do mundo a fazer a cirurgia de readequação sexual. É uma conexão surreal, né? Tá louca? Pra ela, o mundo é em torno dela. Você quer ficar com forma de quê? De barraqueira? Gente, eu não tenho como pensar em dar o poder.